Olá, bom dia. Hoje é o último dia da viagem da presidenta Dilma Rousseff à Cannes na França e a agenda começou cedo. Os detalhes com a repórter Carla Wattier. O encontro com a primeira-ministra da Alemanha, Angela Merkel, abriu a agenda de compromissos da presidenta Dilma Rousseff neste segundo e último dia de cúpula do G20. Ainda pela manhã, a presidenta Dilma participa de três sessões de trabalho, em pauta temas como regulação financeira, energia, clima e agricultura e combate à corrupção. Depois do almoço de trabalho, a presidenta Dilma se reúne com o primeiro-ministro da Turquia. De Cane, Carla para a NBR. Segundo a assessoria da presidência, a presidenta Dilma Rousseff aceitou o convite da chanceler Angela Merkel para ir à Alemanha no ano que vem participar de uma feira de tecnologia. As duas também conversaram sobre a situação na Síria e reafirmaram a necessidade de intensificar os esforços do G4, um grupo formado por Brasil, Índia, Japão e Alemanha. Países que defendem a reforma no Conselho de Segurança da ONU para que o tema avance. Bom, podemos voltar então a qualquer instante com outras informações. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.